Aí, como é que tá ficando aqui o fogãozão já? Aí já fiz o molde, depois o molde feito, né? Aí já memorizei aqui como é que vai ser o estilo dele. Aí eu comecei fazendo aqui, ó, pra gente, lembrando sempre de fazer amarração, hein? Não pode esquecer a amarração aí, galera, ó. Amarração é essa parte do tijolo assim e dividir no meio. A massa sempre dividindo no meio do outro. Aí aqui, terminar de fazer aqui ele mais ou menos até essa base aqui, ó. Tem que ir assim com uns 50 centímetros. Porque depois vem a laje em cima aqui. E depois da laje pra cima que vai nascer as partes do fogão. É isso aí, vou terminar aqui, já já volto com vocês de novo. Bom, pessoal, é isso aí, ó. Bom, e é isso aí, pessoal. Continuando aqui o vídeo aqui. Aí eu fiz aqui as paredes, daqui a parte do forno. E aqui a parte onde vai ficar o fogão, né? Aí aqui é feito essa ferragem em cima aqui, ó. Fiz aqui um caixotezinho aqui, pra encher de concreto, mais ou menos uns 3 centímetros acima da ferragem. Encher de concreto essa parte aqui, pra aguentar o peso, né? E a temperatura, o calor, que isso aqui vai ser quente. Não, ficou ruim. Bom, é isso aí, pessoal. Olha. Eu deixei aqui aproximadamente aqui uns. Deixa eu ver quantos centímetros, nem sei, na verdade. Bom, é isso aí. Ele ficou aqui aproximadamente com 70 centímetros. 71. Ficou com 71 centímetros de altura aqui, a parte do levante, né? E aqui daqui para cima vai nascer o fogão. Aí eu vou continuando fazendo aqui o vídeo aqui, gravando para vocês. Aqui embaixo aqui eu fiz essa escorazinha aqui, ó, dei uma escoradinha para na hora que jogar o concreto aqui, isso aqui no CD, né? No CD para baixo. Aí eu fiz aqui, escorei, pá. Deixei aqui uma saliênciazinha, que aqui é onde vai ser o depósito de guarda-lenha. Nesse espaço vai ser o depósito de guarda-lenha. E aqui vai ser o espaço da fornalha, onde vai fazer o forno. E é isso aí, eu vou terminar aqui agora, vou concretar aqui e amarrar essa ferragem aqui, que tá toda folgada ainda. Amarrar aqui essa ferragem, pra ficar bem firme mesmo. E é isso aí. Depois eu volto com o vídeo pra vocês, valeu! Bom, pessoal, é isso aí, ó. Resolvi fazer aqui uma puxadinha, pra deixar o espaço de uma churrasqueira lá no canto. Aí eu vou deixar a churrasqueira, forno aqui, metade aqui, forno, e metade pra cá vai ser a parte do fogão. Aí fiz essa puxadinha aqui, agora tô enchendo de terra. É bom vocês compactar bem essa terra aqui, ó, pra não correr risco do piso na hora que bater o concreto em cima dessa parte aqui, ó. Não afundar, não ter rachadura. Aí é bom encher bem de terra aqui e compactar. Vou encher até aqui, ó. Não, até aqui assim, vou encher de terra. Deixar bem compactado, porque daqui pra cima vai igualar com esse piso aqui, ó. Com essa parte aqui. De fora a fora, até lá, ó. Aí vou botar um pedacinho também, fazer igual a laje. Aí, igual eu fiz aqui, ó. Deixar suspenso assim. Aqui vai ser o lugar de armazenar lenha. Aí vou terminar de encher aqui. Já já volto o vídeo pra vocês de novo. Bom, pessoal, mais uma etapa finalizada. Terminei de jogar encher de terra aqui já. Aí botei essa camada de tijolo por cima. Pra agora jogar um concreto aqui, ó. Eu fiz uma caixinha, um caixote. Pra poder jogar um concreto aqui em cima. Preparar um concreto e jogar aqui agora. Pra nivelar com essa parte de cá, ó. Vai vir nivelado aqui com esse aqui, o concreto agora, ó. Aqui essa banca aqui vai ser onde vai ser o fogão agora. Deu uma mudadinha aqui nos padrão, mas tá de boa ainda. A vida que segue. E vamos nessa. Agora eu vou preparar o concreto aqui. Depois que o concreto preparado, que eu jogar aqui, eu retorno o vídeo pra vocês. E é nóis. E se você estiver gostando aqui desse negócio, que você vai logo deixando seu dedo nesse like aí. Que aqui é isso aí. Valeu. Bom, então aí, pessoal, terminei de fazer aqui a concretagem aqui do espaço do fogão. Aí ficou assim, fogão, forno e a churrasqueira. Aí deixei o espaço aqui embaixo para poder a gente estar armazenando carvão, essas coisas do forno. Aqui também tá podendo armazenar lenha. E ali, nada. Aí fiz aqui o concretagem aqui de toda a parte logo aqui, ó. Lembrando aqui uma coisa muito importante. Se lembre de deixar esse aqui, ó. Bem nivelado. Quanto mais nivelado, melhor, entendeu? Isso é muito importante. Vocês vão ver na frente por quê. Aí, ó. Quanto mais niveladinho, melhor. Aqui ficou bem niveladinho. Eu tinha feito aqui essa parte aqui, eu deixei um pouco meio caído assim, ó. Meio desnivelado aqui, assim, ó. Aí eu vim com outra camada de concreto aqui, quando aproveitei para concretar do fundo lá. Aí vim, fiz logo tudo. Deu uma camada completa de fora a fora. E essa massa é bom você fazer ela bem forte.
Quanto mais sólido você fizer, melhor. Pra evitar ter rachaduras futuramente, essas coisas, entendeu? Aí você faz uma massa bem boa mesmo, bem forte. A medida que eu usei aqui para poder temperar foi um saco de cimento. Eu usei um saco de cimento para dois tantos de areia. No caso, se um saco desse encher uma daquelas latas de tinta, você usa duas latas daquela de tinta para areia. Tinta que eu falo, aquelas tintas de pintar parede, aquelas galão. Você usa duas latas daquela para um saco de cimento e três latinhas de brita, mesma lata de brita, entendeu? Daquelas latas de pintura, de tinta. Aí fica filé, fica um concreto bom. Isso aqui é concreto, não é só o cimento negociado, não. É concreto com brita, com pedrinha. Valeu, e é isso aí. Aí depois aqui eu vou aguardar a secagem agora. É bom também, ó, lembrando vocês, quando isso aqui estiver secando, que ele tá meio úmido, ó. Tá só a água aqui, ó. Aí, quando der uma secada boa, vocês vêm molhando ele pra... Quanto mais... Ele tem que secar... Sai. Quanto mais esse concreto secar lento... Tipo, ele tem que secar bem lentamente mesmo. Quanto mais lentamente ele secar, vai ser o melhor resultado. Aí vocês vão sempre de base de umas 2 horas, de 2 em 2 horas, você vai dando uma molhadinha nele para ele ir absorvendo a água. Isso é muito importante também, viu? Para evitar ter rachaduras, porque vai ter coisa para temperatura, né? Para calor. Aí vai. O que acontece é rachar mesmo, ter rachaduras. Aí se fizer dessa maneira, dá uma fortalecida mais no concreto, entendeu? 2 em 2 horas você vai dando uma molhadinha para ele secar bem lentamente. Bom, e é isso aí. Eu vou esperar agora essa secagem aqui e retorno o vídeo para vocês com os próximos passos. Valeu! Bom, e é isso aí, pessoal. Voltando aqui com o vídeo para vocês aí, ó. Como é que tá ficando aqui o forno? Ah, o negócio é esse aqui agora, ó. Tô começando aqui agora com a parte logo do forno, porque essa de cá ainda tá secando ainda um pouco. Aí eu vou dar mais um tempinho pra ela. Aí eu vou começar logo com essa parte que eu já tinha feito. Tava já bem seca. Aí, que foi o que eu fiz aqui, ó. Aí deixei aqui o espaço de correr a temperatura que vem do fogão. Vai vir aqui passar aqui. Aquecer todo esse pedaço aqui. Vim pra aqui, ó. E vim aqui pras beiradas. Aí tem que ter esse vão aqui, ó. De fora a fora, tá vendo? Pra poder o calor, a temperatura passar aqui. Pra manter o forno todo... Por igual, todo aquecido. Aí agora eu deixei dessa altura aqui. Esse aqui vai ficar só dessa altura. Que é pra encaixar o forno aqui em cima. O forno vai encaixar aqui. Vou pegar o forno e encaixar. E aí, o que eu vou fazer agora é levantar essas paredes daqui, ó. Fechar aqui o quadro aqui. Levantar até a altura que for ficar o forno agora. Só nessa parede daqui, ó. Essa parede de fora. Essa de dentro aqui já morreu aqui. Terminou aqui. Só pra ter o apoio do forno. Pra poder o calor passar aqui por baixo. E aí eu deixei essa parte aqui. Eu vou deixar uma porta para eu poder estar colocando alguma brasa aqui ou tirando cinza também. E aí eu vou deixar a coisa desse jeito. Caso o fogão não aqueça o suficiente, aí tem aqui o braseiro aqui também, que tem como você estar colocando. Eu vou fazer aqui, ó, uma portinha para poder estar colocando brasa. Tá muito legal também dessa forma. Aí eu vou terminar agora aqui de fazer essa parede. Aí eu retorno o vídeo para vocês verem como é que tá ficando o negócio. Valeu! É isso aí, pessoal, já fiz mais uma etapa aqui, ó, quase concluído, só mais uma fileira aqui em cima aqui, já fica filé para poder botar o tampão de cima. E é isso aí, olha lá como é que fica aqui o vãozinho, ó, todo por igual. Lembrando para não deixar, ó, se for fazer, não deixar cair o cimento aqui dentro, senão vai dar um trabalhinho para vocês tirar, ó, dentro dessas graxelinhas aqui, que isso aqui tem que ficar totalmente aberto aqui, ó, bem
Pra poder a temperatura passar bem aqui, ó. Olha lá. Já fiz aqui mais um, fazer mais uma fileira aqui em cima aqui. E aí, aqui o vão que ficou do fogão. Aí vai ficar aqui os tijolinhos, ó. Nesse modelo aqui. Aí a temperatura vai entrar por ali, ó. Aqui em cima vai ser coberto também. Depois vocês vão ver como é que é. Ser coberto aqui. E tá quase pronto o forno. Só mais uma fileira de tijolo em cima. E filé. Valeu. Daqui a pouco nós retornamos de novo. Bom, e é isso aí, galera. Mais uma etapa aqui que eu tô quase terminando. Aqui a parte do fogão. Onde vai ficar o calorzão. E olha lá a entrada onde vai entrar o aquilo lá que eu esqueci agora. Mas é o aquilo. E é isso aí. Tá quase, ó. Sempre lembrando da amarração. Não esquece da amarração, não, hein? Se esquecer a amarração, seu trabalho vai estragar tudo. Então, lembrando sempre de vocês ir testando assim com a chapa, ó. Pra não sair errado, pra não ficar assim um lado mais longe, assim outro mais baixo, não ficar assim, ó. Tipo, a chapa não dá direito. Você vai testando com a chapa pra ficar retinho assim, ó. Tamanho certinho, entendeu? Olha lá, ó. Botei aqui, ficou certinho aqui a chapa, ó. Agora é só terminar de fazer com o fogão. Depois do fogão, o próximo passo é aqui, levantar as paredes da churrasqueira. E tamo junto, é nóis. Aguarda o vídeo aí até o final. E aí, galera, mais uma etapa aqui agora, que é a da churrasqueira. Aí aqui pra churrasqueira eu já fiz aqui esse quadradinho aqui, ó. Aqui onde vai ser a churrasqueira, fiz aqui um beralzinho aqui, um tijolo só. Pra poder ficar o carvão aqui de baixo. Aí, ó, lembrando aqui que você está botando, tipo, botei aqui duas fileiras. Aí agora eu vou estar colocando esses ferrinhos aqui, ó. Que é onde vai estar segurando a grelha, que vai botar em cima aqui, ó, a chapinha. Pra poder estar assando a carne aí. O sei lá o que, alguma coisa. Aí, ó, bota aqui os ferros, bota uma massinha em cima deles e aí começa a sentar os tijolos. Tá vendo aqui, ó, já vem com essa fileira de tijolo aqui e aqui. Aí terminar de fazer aqui e já volto pra vocês verem como é que ficou o resultado. Ai, toró. E é isso aí, pessoal. Terminei já de fazer aqui a churrasqueira. Aí botei aqui o ferrinho aqui, pra onde vai ficar a grelhazinha. Agora aqui é só fazer o tampo da laje aqui, ó. Aí depois do tampo da laje feito aqui, concretado, vou deixar um furozinho no meio aqui para poder passar a fumaça, né? Engatar nessa outra do lado e subir para cima pro telhado onde vai despedir a fumaça para lá. Bom, pessoal, é assim que ficou o negócio, o molde. Fiz uma forminha aqui de plástico. Botei o plástico, né? Porque esse aqui a gente vai ter que ser tipo como se fosse uma tampa para poder pegar e botar lá em cima. Aí, ó, lembrando a vocês aqui para não esquecer de fazer o espaço aqui, ó. De onde vai sair a fumaça, viu? Que isso aqui vai ficar o vão, ó, o buraco aberto. Vai concretar só aqui. E aqui vai ficar o vão aberto para poder ter a saída da fumaça ali. Aí, ó, bota umas pedrinhas assim, ó. Pra poder a ferragem ficar com espaço embaixo pro concreto preencher. Tá vendo? Tem que ficar aí livre aqui embaixo pra poder preencher de concreto. Essa parte aqui, ó. Aí bota umas quatro pedrinhas assim, ó. Ou mais, eu vou botar umas no meio aqui também. Vou colocar mais umas no meio. Porque na hora que jogar o concreto aqui, esse ferro pode selar um pouquinho para baixo assim, ó. E aí, ele não pode ficar à vista não no... Olha, porque se o calor pegar nele aqui, ele vai enferrujar logo logo. Aí vai estragar o serviço. Aí bota as pedrinhas. Pra ele ficar suspenso. Não esquece de fazer a caixinha aqui, ó. O caixotinho. Pra poder isolar, pra não vir concreto pra essa parte. E agora vamos concretar aí. Depois de terminar de concretar, eu vou botar ele lá em cima. Vocês vão ver como é que ficou o resultado. Valeu. Bom, pessoal, eu comecei a fazer aqui a parte da churrasqueira, ó. Essa parte daqui, vou fazer afunilada assim, ó. Aí deixei aqui a rebarba para poder ficar mais tipo um decotezinho, um detalhezinho. Aí fiz aqui essa parte. Eu fiz uma armaçãozinha de ferro nessa para poder aguentar aqui essa parte aqui, que depois que ele endurecer aqui, ele só vai pender a não cair, ele não vai cair por causa das paredes, né? Que tem aqui segurando, vai formar tipo. Aí agora eu vou fazendo assim, ó. Subindo aquele aqui. Ali eu vou deixar o espaço do bueirozinho que vem aqui a fumaça. Que vai sair a fumaça toda aqui por cima agora. Da churrasqueira. Agora eu vou continuar fazendo aqui, ó. Rodeando assim. Rodeando assim, fazendo aqui. Subindo aqui até. Concluir tudo aqui até em cima. Valeu. Bom, é isso aí, galera. Tá ficando assim a fornalhazinha aí. Botei aqui esses dois olhinhos aqui pra ficar bonitinho. Olha lá, ó. Comecei, tá vendo como é que tá ficando? Tipo, em degrauzinho, ó. Ele vai subindo aqui em degrau. Só, isso aqui não tem segredo, não. Só você assentando aqui, ó.
Deixa espaço de um dedinho assim, mais ou menos, em cada tijolo. E vai assentando ele mais para dentro. Esse daqui também, ó. Espaço de um dedo assim, vai assentando eles mais para dentro. Entendeu? Aí dentro também fica dessa mesma forma, ó. Tá vendo? Meio tipo escadinha. Olha lá, ó. Escadinha. Vai roletando aqui, ó. Aí até chegar no nível de ficar a chaminé. Tá vendo aí? Aí eu vou terminar aqui. E aí, já eu retorno o vídeo de novo. Bom, galera, voltando com o vídeo aqui pra vocês. Olha só como é que tá ficando aqui já. Já botei aqui já o... Já fiz aqui a parte do chaminé. Terminei de fazer o chaminé até em cima já. Olha, ó, acabei de assentar a chapinha aqui. Passei um cimentinho. Aí fiz aqui a parte do bueiro, ó. Levantei aqui já. Olha lá, ó. Lembrando a vocês, tem que... Não pode esquecer do... Daqui, ó. Do controlador de chama. Do controlador da... Temperatura do forno. Aí o que eu fiz aqui nesse daqui, ó. Soldei uma chapinha, um ferrinho. Tipo pra servir de punho aqui. E cá dentro dele, realmente, olha lá. A chapa da largura do espaço que ficou aqui. Soldada ali. Dei três pontinhos de solda. E ficou aqui a chapinha aqui, ó. Pra controlar a vazão de temperatura. Botei a lajezinha desse negócio em cima já. E aí ficou assim. Olha aí. A chapinha ali, sai aqui, daqui sobe lá pra cima. Vai lá pra saída do chaminé. Terminei de fazer o chaminé até em cima já. Aí deu um reboquinho aqui, ó. Dá um acabamentozinho legalzinho. Agora falta só eu encher aqui. Já fiz aqui também já a lajezinha que eu vou colocar lá em cima do chaminé. E aí é isso aí. Quando eu terminar aqui agora, volto com o vídeo pra vocês já com o resultado final. Valeu!